Olá, bom dia meus amigos, e hoje estamos no Dinoparque da Lourinhã, então este é o trajeto que estamos a ver aqui, onde é que partimos ali, estão a ver, vamos fazer aqui este trajeto todo, este mapa, estamos a ver as figuras, são 180 modelos à escala real, a entrada é por aquele lado, o nosso carro ficou ali em cima. Temos aqui a bilheteira, compramos o bilhete online logo. Fica aqui. Estou a ver aqui este dinossauro. Eu não sei os nomes? Não. Por isso, não sou nenhum experto. Dinossauro. O Cílio já vai lá. Está avançando. Vamos lá. Visita o Museu da Lourinhã. Ok. Vamos. Ok. Estão a ver? O jardim de infância, também vieram os meninos todos cá a ver os dinossauros. É depois. Nós não saímos daqui. Sim. Temos aqui o Núcleo Zoológico da Lourinhã. Olha, já cagou um ovo. Os ovos de dinossauro. Já vimos as pegadas dos dinossauros, vejam também o outro vídeo. Está aí o link na descrição. Olha até pequeno que é isto. Ver mais Jurássico, mais fósseis, Stenerossauros na boca deste. Vamos lá, também temos mais algumas mutações, troncos fósseis. Dinossauros, cuidado com os dinossauros. Pegada-se, salva a outra. É para também da pessoa, aprenda com eles. Olha só para a coxa desta, porque não é. Olha só eu, quase com 2 metros, olha lá, onde é que eu fico? Vamos ver? Onix! Olha que surpresa! Cauda, caça, anger fome, andar aqui. Olha lá, para este corpo todo, com uma cabeça tão pequenina. Vamos ver? As garras deles. Ainda tem as cabeções. Estou aqui a escavar ainda. Né? Olha os pequeninos. Isto é o ovo. Os ovos ainda estão ali. Ou o cordão umbilical. Quando
Mas tem telemóvel, quer ver? Tenho fotos, fizeste? Fazia aqui a foto de cara. Vou ligar a formação dos músculos. Está quase a fechar, por isso temos que se apressar um bocadinho. Por isso é que estamos assim mais. São 4 horas, fecha às 5h30. Não sabemos que o tempo é que vamos mudar a ver isto. Só assim um bocado mais por alto. Capital dos dinossauros. Vamos lá para fora agora. Estou a ver só a coxa como é que é. Agora consigo ver bem o desenho dele. O que é que temos aqui? Vamos. Não tens. Ouve. Hã? Olha, até deu para ali já, a gemer. É para este lado? É. Estou a gemer daquele lado. Olha, ali vai um pequenino. Isto é uma mosga. Então é, faz parte dos dinossauros. E as lagartixas também. Se quiseres meter fonte, tem uma foto, quer me pede-me, está bem? Eu gosto destes também. Gosto destes voadores? Gosto de voador. Só até aqueles carnívoros eu também gosto, né? Sim. Mas. É pá, podiam comer só ervas, né? Não tinham nada a comer os outros. A gente não come os nossos. Pois? Né? A não ser os carimbais. Não existe. É ali. É um vulcão, 70%. Vamos ver. Carimbais não existe. E várias épocas, os sítios. Atenção, a culpa é sempre do vulcão. Creotácio. Epá, parece um bocado ravados. Olha, mais nível, recente nível de evolução. Eu, Almas Adventures, é? É claro, é grande evolução, pá. Ah, canudo. Estão a ver ali aquilo. Temos aqui os pântanos primitivos. Olha, este já partiu aqui a coisa. Já partiu madeira. Já está chateado. Já está chateado, já partiu aqui. Não sei, como é que chama este, Kevin, sabes? Tacopalo. Taco. Disse Raptor. Não sei se é tripulado. Aqui não diz o nome. Como é que é? Canidossauro. Mas chama este? Canidossauro. Não fumar, não se fumou aqui. Estão a ver? O que acontece a quem fuma? O pássaro leva. Olha ali. Este aqui. Este tubarão nossauro. Faz-te conta que é assim. Olha aquela piranha-nossauro. É tudo sauro e está frito. Pá, ali para caralho está um bocado mal. Os amigos dinossauros. Monstros marinhos para ali. Estamos lá a ver os gajos. Eu vi uma vez um filme que era coisa dos dinossauros, mas sim, não eram desenhos animados. Era mesmo é filme. Ah. Quando acabaram? Sim, quase 50 milhões de anos. Até o presente. Olha, estás a ver este? Este magano? Isto é da água, isto não é? Isto não é da água, sim, isto é da água. Olha, eu acho que sim. Não consigo olhar para aquele, hein? Começa aquele? É, um destes é que era bom. Isso. Quietinhas. São diferentes, não é? É, é. É parecido também com o camarão. É. Mas sim, camarão, lagosta, tudo. É uma grande, está um pouco aldeirado. Olha, parece uma sopa de peixe desse. Olha, a mãe e o filho estarão às baleias antes, de certeza. Andam já a ver. Pô, tens, pega, o teu focinho quase disso. Não parece? Do que nem teu. Osso de núcleo. Olha lá este caramujo. Caramujo? É. Ai,
com uma lula lá dentro. Esta é a partida da lula, olha. É a partida da lula? Também? Sim. É. Olha, tem uma rala na barbatana e outra noutra. Olha, a ram mãe e a ram filha. Oi, tem duas rãs. E a ram pai ela nas coisas. Ah, estou, estou. Tem duas rãs. Três rãzinhas. Mas sabes fazer comidas? Não vou nada. Não vão? Olha as cobras. As cobras? As cobras aqui. Cobra rastejante. E aqui é o quê? Que bicho é este? Olha. Cara prolongada. Olha, estás a ver? Parece uma salamandra. Ah. É com o tubarão. A Lucila vai sentar lá dentro agora. É para o outro lado. Mete lá. É Lucila, tubarão. Não quer aventar, está despachado já. Está despachado. Comer demais e está cansado. Isto tem sido uma semana muita gravação. Este? Parece que será uma coisa à girafa, a composição deste. Pois, este aqui. Passa em qualquer buraco para apanhar o bicho. Olha lá o tamanho do parque. Isto é pequeno, isto não é grande. Sim, também, mas... Olha a mataruga. Sou cento e tal, o que é... Vá. Acho que é cento e tal, não é? Vamos fechar porque vier também para cá. Estás aqui por água na corpa, não há isto, isto, estava a dizer que era 3 horas, ok, que era? Não há água. É 3 horas para quem? Para quem está devagar. Olha lá, tão bonita. Uma tartaruga. É? Está outro. Este está, está com os dentes, pá, preciso de um dentista. Ah, alguém mesmo assim, é só para dar o aspecto. Sim, então pronto, esta semana não pode entrar a mudar água. Pois, naquele tempo não havia água límpida. É assim como está. Não havia. Era quando a água era mais limpa, se não havia a porcaria que a gente agora faz. Pois está bem. Ora. Ai, olha este, tem aqui. Aí este tem, e com dois ovinhos, olha, está lixado da vida. Só tem dois? Só tem dois ali, dois ovinhos. Deve-me ter roubado outro. É desse do Lelo. Tu queres uma foto ou quer vender? Tens uma foto. As crianças até se passam com isto. Pois é, vamos poder comer aqui se calhar, vamos ver se temos tipo ali. Pois tem um restaurante e tudo. Quem quiser pode passar mais tempo. É para este. Esta é uma fêmea. É uma fêmea, tem ali. Acho que é. Olha o rabo, olha o pipi. Ai, olha este tão grande. Crocodilo. Encontrasse uma coisa desta lá na praia. Hein? Deve ser a cuca. Já viste bem, Kevin? É, pô. Já que isto é feito uma massa qualquer. Tem água dentro da boca. Tem água? Está a salivar. É da chuva. Está a salivar o gajo. Este já vi. Este já vimos. Olha, espécie focas. Orcas. Orcas? Sim. Ah, pois, orcas. Era orcas.
Não. São ali os marinhos. Estão ali os marinhos. Falta ver as coisas. Manatins. Isto é outra coisa. Estes dentinhos existem parecido com este, acho eu. Olha lá. Aquele este aqui. Aí, tira lá. Olha lá, pá. Vem, gatão. A mete aí. Pronto. É? Pois vou. É, engole um humano inteiro. É deste aqui. Isto é magano. Tem cara de inocente, mas aqueles. É, tubarão. É como filma o tubarão. É como filma o tubarão. Olha. Olha lá, tem três coisas dentes. É? É um megalodonte, acho. Megalodonte? Uhum. Olha, temos aqui mais um, Kevin. Mete lá ali, para ele te morder. A ver não sai o som. Olha. É um Kevin na boca. Ainda está com grande coisa à disposição. Já foi meio ingerido. Sim, as pessoas saem daquelas caixas. Olha, estás a ver? O que é que isto tem em tinta? Aqui um choque. Está a lutar aqui com um tipo de baleia. Já está tudo marcado já. Já temos muitos combates. Este tem dois, o outro tinha um. Mete lá aqui, Kevin, para fazer aqui a capa do vídeo. Tander Negro, mete lá aí, Lucília. Ah, mete-se lá aí para fazer capa. Vamos lá, sorriu. Então. Pronto, já está. Vem sim, vá, pronto, vem sim. Pronto. Bora. Olha aqui, tens que ver os pequeninos aqui. Está aqui um pequenino caído, não sequer olhaste. Não sequer o socorreste, está triste. Deve estar doente. Não, está à espera, está escondido à espera. Deve estar olhando a barriga cada dia. Pois é. Que deixa a barriga, também está deitadinho. Está à espera da mãe. Está à espera da mãe. Até a barriga já melhorou, onde é que é, Kevin? Já? Não. Não. Olha, mais um fininho. Esses são os que comem carne. É. Nesta altura não havia gordos. Oh, este é os gajos de cabeçada. E acho que este também comia. É tudo a cabeçada. Mas será que são todas fêmeas? Todas fêmeas? Os calhar. Para ser mãe, não? Olha que são eles que estão a falar, não sei o quê. E... Luna artística. Olha ali. Grandes ataques já aqui. É um de cada lado. Ah, isto demora mais tempo que eles têm feito aqui uma luta. É. Depois até diz mata, mas só vem, depois tem que voltar para trás a mesma. Até na ia à rota. Olha, até isto aqui está. Aqui é onde está aquela rede. Sim. Pois chegas aí e voltas para trás, é? Até chegas aqui a uma ponta, voltas para trás. Depois chegas a outra ponta, voltas para trás, vê essas coisas duas vezes. Pois não tem. Estou a achar assim muito. Não tem muita lógica, não é? Lógica, não é? Na princípio é para ir para o lado direito e depois voltas para o esquerdo. Ir andando à roda. Não, estou a dizer, vês os dinossauros do lado direito e depois vês os do lado esquerdo. Oh, é só... Um parvo é que tem que andar assim para ver as duas coisas, não? Então, vai deixar para um lado. Olha só para um lado. É ali. Já comeram dois dedos. Qual é? Aquele ali? Coitado. Já partiu uns dedos. Pois, de ataques, olha este aqui, parece que tem uma cauda. Tem umas mini asas, é o pato. Mas ele não voa. Este não é tipo voa. Pato. Só é assim. Mas come a carne, acho que é os pés que comem a carne. Está outro. Roberto. Roberto. Roberto.
Vamos ver. Albertossauros. Pequenos é que gostam mais disto, não é? Pois é, porque a gente já passou a cidade. Há pessoas, e quem gosta de dinossauros gosta sempre. Não, não é bem assim. Não é bem assim. Tá, que a magia pode ser diferente, não é? Mas... quantidade de estrutura que ele tem ali perto. Sim, sim, certo, na cabeça. Defende. Vamos para atacar. Brilha no escuro. Brilha no escuro, já sabem eles. Eles sabem as coisas todas disso. Os gatos até se passam com isso. Sabem o nome desta porra toda. O meu Gabriel fez 3 anos. Sim. Se tu compras um boneco de dinossauro, é a melhor coisa que o gato tem. Pois. Pronto. Adoro os dinossauros. E o Mickey? É o Mickey e os dinossauros. Isto, pessoal, o pequeno até vibra com isto. Se é como as outras coisas, também é como... Gabriel, se essa aqui, o gato passava. Agora o Kevin já está aqui. É como o Parque da Pia da Ursa, podem também ver aqui neste canal. Também é dedicado também às crianças. Fica aqui perto, relativamente perto. Fica o pé de Fátima. Olha, este está fazendo podem uma ver, careta. Lá, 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 lá. Fizemos o percurso e é pequeno, que é engraçado. E lá este aqui. Está de pondo a língua de fora. Mas quase parece um camelo. Mas não é, está de pondo a língua de fora. Está-se a babar. Não, isto é mesmo do lábio dele. É? É. Olha, e este aqui? Os pequeninos. A Lucília gosta de ver os pequeninos. Pelo menos é que eu sei que não morde. Não morde, sabe que são os piores? É um peixe caraçado, uma lagosta que não está. É um réptil nariz. Foi uma lagosta. A história que monstros marinhos, a seguir é monstros marinhos. Temos aqui mais um. Ele parece um papagaio. Parece um papagaio. Gigantoraptor. Mas tem o focinho de papagaio lá. Sim, tem. Tem boca. E tem até ali os coisas, tem até as asas. Deve ser um quase tipo chinense. Tem boca curvatura. Vê-te com os outros cá, lá estava a chegar. Ah, olha, aqui um parque infantil para as crianças brincarem nos dinossauros. E um zigue-zague, fazer equilíbrio. Vai dizer o que há aqui. Vamos ver, começamos ali é o início. Aí temos ali a horta. Estás a ver a horta para alimentar eles? É para alimentar os vegetarianos. É. Que outros... Olha ali plantissauras. Sobreiro, carrasco, carvalho alvarinho. Pronto, agora é assim. Está feito? Então, espera mesmo assim, ainda acho que faz a meio. Não, não. Não? Não. E eu estou-me a orientar por a rede. Ah, é para esta. Por isso não deve estar a mesmo. Diz que está farta. É tudo o mesmo, praticamente. É tudo o mesmo? Não, aqui diferentes. Olha, aquele negócio dele que está a querer comer a outra. Está a comer a outra? E não percebo se isto são mais que são fêmeas. Não tem maminhas. Mas também põe ovos, é verdade. Também mete ovos? Sim. Aí estão a ver, estão a grande ataque. Estão a ser atacados, sim. Estão a atacar este aqui. Está atacando, olha lá. Ela está a subir para as costas. Já tem sangue. Já tem sangue e tudo? Pois já. Olha, está ali, ali na patinha, sangue. Olha, ali está a rasgar. Olha lá, ali na patinha dela. Ali está a rasgar. Estão só maus, não gosto deles. Olha, olha. Os pequeninos. Quer atacar? Mete ali, Kevin, para tirar também um vídeo ali contigo. Olha, olha. Para a casa, como que está muito feliz por estar aqui. Ah, mais um bocadinho. Olha para aqui. Levanta a cabeça. Faz a casa-se contente. Descontrai. É isso mesmo. Viste, está assustado com o trabalho daqueles. Agora está assim, até sorrindo. Anda-lhe a barriga. A ver. Não é realista. Tu querias que eles... Você vive. Ali. As crianças subirem em cima. Estão a ver? As crianças adoram isto.
Vamos ver, não fumo. Continua. Olha para este. Este parece uma vela. Tem uma vela. Parece um barco. Um barco. Aqueles com as velas. Spinossauros. Mas diz aí do peixe que é o chão, não é? Sim, está ali dizendo onde é que foram encontrados, ou vestígios. Então quais eram os que foram, que tiveram cá em Portugal? Pá, isso não era, não era para aí. Fizeram as marcas lá naquela coisa que a gente foi ver. O que é que queres dizer aí? Experimenta aqui, trai, vamos ver. Okay. Experimenta aqui, tira, tira fotos. E este? Olha este. É da Liva, é americano. Os americanos valem mais. Americanos valem mais. Claro, é como os filmes. Tem aqui para este lado, não é? Vá, vamos ver este. Ai, aquele é tão grande. Aquele acho que é dos maiores, aquele que tu... Vi uma imagem na internet deles a meterem aquele com um guindastre. Aquele ali foi bem, bem pesado. Acho que ele é dos maiores, aqueles ali. Este aqui são boedas grandes, olha lá. Mas aquele é maior. Tem um subito lá acima, só para ver. É para este. Miragaia. Olha, está todo manchado. Este aqui, é bem enormes. É para o tamanho deles. Estes pequeninos a arrebentarem ali dos ovos. Ela. Temos os gajos, construção do aspecto exterior. Olha lá. Epá, esmagana grande. E tem os pequeninos agarrados. Olha para o tamanho dele. Para o tamanho deste animal. Vou estar até. Está a catá-lo, não é? E para aquilo. É? Enorme. E aí para as torres dele. Deve ser maior que o de um elefante. E aí para isto. E aí para também dele. Podem sentar-se aqui e comerem. Trazem aqui a comida. Só vês ovos por todo lado, não? E não se vê a diferença de uns para os outros? Esqueci de filmar o teu voar, mas está aqui o teu voar já. Fui apanhado numa rede. Não é nada. Não é nada? Isso é os fios para pensar que o bicho está voando com a rede. Sim, é os ovos primitivos, o paleolítico, apanharam um pouco menos. Né? Os gajos, os uga-bugas. É uma marreta já, pum. Não peço os gajos aqui a caçá-los. Já vieram depois. Já vindo depois. Kevin já. Não, não vai dormir nada aqui. Está bom, depois já quer primo. O Kevin também está a começar a estar em período de extinção. Já começa já a andar. Temos que acelerar que o Kevin já está mais para lá do que para cá. Tem sido muitas horas de filmagem. É, isto aqui nós não paramos. Temos que trazer vocês em casa. Olha, este está comendo outro, ó, seu maroto. Para o vosso. Fim de semana para estarem aí a ver. Olha, este já morreu. Morreu. Está a comer o outro. Olha os bebezinhos. Então, para que os bebezinhos eles têm que morrer. Este pequenino. Olha este pequenino, né? Ele se leva. É? Até vai dar uma foto. Quer vir tirar uma foto à Lucy? Este aqui já. Já baqueou. Já foi com os porcos. Né? Já está morto. Devagarinho, anda mais devagarinho. Quer dizer, os humanos ainda nem sequer existiam. Pois, esse é que não existiam ainda. Ainda não tinha ouvido, ainda havia humanos. Vamos caçar, vamos. Há a casa para aquele lado, não é? Para lá não. Agora chegamos aqui e voltamos a ver aqueles homens. Está bem, vamos para ali para aquele lado. A carreta vai aqui. Sim, aqui, eu damos a volta. Olha, aqui temos o jipe.
do Jurassic Park. Isto do Jurassic Park. Estão a ver? Tem um pequenino lá em cima, olha. Tem um pequenino, olha, isto aqui já está abandonado. É? Paleocampo, olha, que eu estou a escavar aqui. Estão a ver? O pequenino é um cientista. É um cientista? Não é bem, isso se chama, como é? Não. É um arqueólogo. Um arqueólogo. Que é um arqueólogo. Olha, estão a ver, este parece que aumenta a voo. Tem uma pista. Onde tivemos? Uma tenda. Vamos ver se aqui está a pesca. Olha lá os peixinhos. Os peixinhos ali. Fez o barco, foi uma boa ideia. Se tiver gastado aqui uma boa massa, também ganha, né? Mas isto. Estou gastando uma bela massa para fazer isto. Estou lá com uma coisa, bacalhau. Pois. Mas daqui ainda. Eles ganham com vinho aqui, não. Pois ganham com vinho ainda, pois. Um pão pré-histórico ali a comer, olha lá. Um pão pré-histórico ali. Estão a ver, meus amigos? Um pão pré-histórico. Olha aqui. O que é isto? Isto é um. Parece tapir, né? É uma coisa destas. Eu não sei quem é de cão. Mandíbula de cão. Não parece, quase. Tem aspecto disso. Olha, este aqui já mochou. Esta merda vai dar ali. Vai dar ao mesmo sítio. Bom, vamos voltar para ali, para aquele acampamento ali. Vale a pena, vou ver tudo. E ali é um parque de gatos, outra vez, mas vale a pena também estar um pouco. Ali o parque de diversão. Não parece uma diversão. É uma mandíbula de cão. Paleo Camp. Vamos ver. Rapariga do Olá. Deixa eu ver. Eu tenho aqui uma box de dinossauro. Os lados. Conversa de dinossauros, T-Rex Lourinha. Fazer aqui umas atividades. Museu da Lourinha. Entrada. É tipo Indiana Jones, das escavações. Pegadas. Aqueles moldes. Espaço Família Mateus. Mete os dinossauros em tipo barro e depois eles têm que tirar os dinossauros do barro. Então, vamos embora? Vamos. Pronto. Está visto para aí. Onde está visto? Está visto, está visto. Está visto. Aquela está mais um bar, mais algumas. Que é mais parte de diversão. Para o pessoal estar aí a relaxar com as crianças. Pavilhão das atividades. Ali em cima, vamos lá ali em cima.
Pavilhão de atividades, vamos lá chegar a molhar. Ciência divertida, science is fun. Descobre e prepara fósseis reais, pintota de dinossauro. Find and prepare real fossil. Vamos lá ver. Por baixo, como estão a ver. É muito bonito, vale a pena. Não me recordo já quanto é que paguei, mas já escrevi no ecrã quanto é que é. Vem trazer a vossa comida e comerem aqui com as crianças. Ou os leitos, ou isso assim. Não estão a ver. Acho que isso aí é muito difícil. Também babadas podem trazer. Quase parece uma pista de carrinho de choques. E a Lucila vem ali. Oh, isto é música. Vamos deixar com isto. Muitos de coisas para o pessoal. Zona de piquenique para aquele lado. Dinopasta. Restaurante. Vamos ver os preços do restaurante. Já gosto de vir aqui comer para saber qual é o preço. Vamos lá ver. Salada 7,5. Menus. Podem ver aí o preço em casa. É a mesma coisa, os preços dos lados é... Isto é de ananás e hortelã. Ok. Isto é de ananás e hortelã, não sei se gosta. Hortelã não, mas se é de hortelã não quero. Eu também não quero. Sabe se são iguais de um deste lado? É igual. Se quiser, quem é provar? Começaram ali em cima. Casas de banho, tem para aí espalhadas. Vamos ver. Sítios para comerem. Vai ali ver a loja agora. E tem máquinas, aquilo que é máquinas de sumo. O que é isto? Vou ver também os preços daqui. Vou entrar na loja. O mapa. Centro médico. Na loja. Postas 9,90. Vamos ver. 3D. Cabeças de fantoches, 12,90. Elásticos de 12,90. Então, o que é que queres? O ovinho é que eu gostava de levar para o Kevin. Olha, na vez. Mete-se na água o ovo e dá-se um dinossauro, sim. Hã? E aqui temos os peluches deste lado. Vamos já ou não? Não. Temos aqui os vários. Isto é tecido. Estão os preços. R$17,90.
19,90. 12,90. 49,90. 39,90. 24,90. Para quem gosta e é colecionador, um espetáculo. Candeeiro, 7,90. Vamos ver o box, 6,90. 16,90. 6,90. 2€ aqui. Tatuagens temporárias, 4,90. 4,90. 6,90. Fricção, 12,90. Poncho, 4,90. Isto é as capas. 12,90. Isto é as capas. Sim, está aí capas, sim. Os ovos, 4,90. 10,90. €4, 7€, 8,60€, 90. Vamos aqui também, 12,90, 12,90, 9,90, 690. Está ali pedras, quer dar uma pedra para ele? Estou ali dentro dessa vitrine. 3,50, 4,90. E aqui temos os ímãs, 2,90 os ímãs. Vamos ver. 9,90 as canecas. 1,60 com pau. Serra da Estrela, 1€. Ice Tea, 2€. Aqui os pratos. Dining Set, 22,90. Molduras, 16,90. Suete Dino Park, 24,90. Meias, 7,90. 27,90. Suetes longas. Estas aqui. E mais ou menos para estar tudo. 24,90 mochilasitas e o gorro, 9,90. Última entrada às 17h30. Bem, então. Vira, quanto é que era o preço disto? Mas não viu que eu tinha comprado isto. Ah! Então, diz-me lá uma coisa, Priscila, o que é que achou aqui do Dino Park? Não digas que é bonito. Uma bela ideia, pagar uma bela ideia, ganhar dinheiro. E gostaste de ver? Adorei. Recomendas? A toda a gente. De 1 a 10 davas quanto? 16,20? 100. Porra. E tu, Kevin, gostaste aqui do Dino Park da Lourinhã? Ele está doente. Ele está doentinho, pronto. Gostaste? É. Quanto é que davas de 1 a 10? 5? O menino disse. Pega, Kevin. O menino de 15 anos dava 5, pronto, ok. A tua pedra mineral. O que é que gostaste menos? De andar. Doer a barriga. E doer a barriga. Pronto. O que é que gostaste mais? Deviste embora. Está bem? Está bem, ok. Bom, espero que tenha gostado aqui do Dino Park da Lourinhã. Assim despeço. Eu e aqui meus companheiros de equipa do Almas Adventures. Obrigado e até breve. Continua no canal. Agora vamos até no Fontes. Vamos editar os vídeos que vamos a fazer e vamos para ir postando ao longo deste tempo e continuem. E preparar o jantarinho que ele amanhã faz anos. Pois, amanhã faz anos, hein? Vamos dar todos os parabéns. Ah, Deus. Beijo para todos. Sejam felizes.